ter tido sucesso em cargo, Cor. Humano nojento. Mas aqui, você não vai fazer nada além de desperdiçar seu tempo. Essa batalha vai acabar rápido. Mas o resto? Levar você para a câmara. Te amarrar. Quebrar suas juntas. Cortar os seus dedos. E isso vai levar pra sempre! Prontos para estripar seus inimigos! Qualquer um que tente te assustar tanto está morrendo de medo! Meu sogro! Thank you.
atrás dele! Esse que é o meu fim! Todos! Vai pagar por essa insolência. Covarda diante de nós, tomamos suas fortalezas e a tornamos nossas. Agora estamos prestes a fazer história. Falta-nos apenas uma conquista e Mordor.